Salve, salve, galera. Aqui quem fala é o Veltinho. E vou. Mensagem do doutor. Opa, Peter, peraí. acho que me precipitei quando sugeri que procurasse outro emprego. Eu tenho um plano, mas me dê algum tempo. Nossos dias de inventores ainda não terminaram. O indomável Otto Octavius. Que ótima notícia. Espero que o plano dele funcione. Então, galera, como eu dizia, estamos de volta com a nossa gameplay de Spider-Man. É, para quem está acompanhando os vídeos até aqui, não se esqueça, se puder deixar um like no vídeo, compartilhar, se possível comentar. Se ainda não for inscrito, se puder se inscrever, vai estar nos ajudando bastante. É, estamos exatamente de onde paramos no último vídeo. Olha, dei uma olhada nos relatórios sobre demônios. Sabia que você ia gostar. Estão bem ocupados hoje, invadindo várias propriedades do Fisk. Estão fazendo isso agora? Droga. Tá pensando no que eu tô pensando? Uma guerra de gangues? Vamos tirar proveito disso. Tem alguma propriedade que não foi atacada ainda? Deixa eu ver. Reportaram muita atividade num dos estaleiros dele em Portside. Valeu, Yuri. Vou conferir. Aí, Yuri, você tem ideia do que o Fisk faz nesse estaleiro? Não faço ideia. Vou enviar um policial para te encontrar lá. O nome dele é Jefferson Davis. É a área dele. É um bom policial. Trabalha no caso do Fisk há anos. Se alguém sabe o que está acontecendo nesse estaleiro, é ele. Não tô gostando dessa história dos demônios me atacando. É, galera, tá cada vez mais difícil, hein? O Fisk me arrebentou com isso aqui. Quase usei como prova. Até a MJ me lembrar que eu invadi uma propriedade e acabaria preso. Azar típico do Parker. Vamos ver aqui, ó. Nós temos um pontinho. Deixa eu pegar esse aqui. Temos um traje novo. O traje do filme. Spider Parsa. Pois eu compro. DR-34. Demônios abriram fogo. Agentes feridos. A denúncia veio de Clinton. Câmbio. Os demônios estão ficando muito piores do que o Fisk. Sério, galera? Essa coisa de destruir Nova York já enjoou.
Acho que acabou. Tá todo mundo bem? Os demônios lutam como se estivessem possuídos. Eles foram derrotados. O Clarim Diário. Um ótimo jornal. Melhor ainda agora que o Jameson se aposentou. Levei um tiro dos policiais quando achavam que eu era parceiro do Electro. Ainda bem que livros são grossos. Pena que são caros. Caraca, hein? Chamando todas as unidades. Assalto em curso a carro forte. Solicitando agentes em Clinton. Cavalheiros, o ataque eletrônico não funciona assim. Na verdade, isso é o que vocês acham. Os demônios estão se preparando para algo grande. Daí, então essa guerra de gangues entre os demônios e o Fisk está ficando bem séria. Eu sei. Até o Shocker está envolvido nisso. Acabou preso fazendo uns corres pros demônios. Eles não estão para brincadeira. Será que querem assumir o lugar do Fisk? Isso já seria um problemão. E tomara que não seja algo ainda pior. Vamos pegar logo essa torre, né? Hey, before you go, can you sign in for me? Caraca, velho. Hora dos amadores. Você não esperava por isso. Vocês todos vão presos. E lá eu aposto que vocês vão ser tão bons em fuga quanto são invasores. Vamos logo pra missão, senão... não conseguiremos. E se eles pisarem no cofre, eu acabo com você. Beleza, chefe. Triplicando a segurança. Os demônios não vão tocar em nada. Escutem! Os demônios estão atacando todos os nossos esconderijos. Já perdemos dois hoje. O chefe pode estar preso, mas não significa que podem pegar as coisas dele. Verificando, Águia 2, tá aí? Águia 2 reportando. Atento.
Que esconderijos os demônios estão procurando? Eu tenho que dar um jeito nos capangas do Fisk e descobrir o que estão protegendo. Seja o que for, não quero ver isso nas mãos do Fisk ou dos demônios. Atiradores por todo canto. É um monte de lixo espalhado aqui. Um tiro de teia bem direcionado seria uma boa distração. Aquele atirador tem um guarda protegendo ele. É melhor dividir para conquistar. Boca, que espera o quê? Os nomes dessas coisas. Aqui. É tipo estudar hieróglifos. Aí, quer ser um pouco útil e segurar aquela chave inglesa? Não dá, tenho que ficar alerta. E se os demônios aparecerem para invadir o cofre? Se a gente fechar o túnel, vai ter... Aí! O Papa. Por essa você não esperava. Ei, Vince, tá meio quieto aí. Vamos ver se tá tudo bem? Aqui e fazer a armadilha no cofre. Merda. O Vince não tá respondendo. Verifiquem seu posto. Vou dar uma olhada. Neném, filho, fica neném. O chefe conta com a gente pra manter tudo em ordem. Deixa eu ver, ó. Esse aqui ele tá sendo visto por aqueles três bocó. Só tem esses três bocó aqui, né? Então, pera aí, ó.
Alguém ouviu isso? Vai lá ver. Spider-Man tá aqui! Deve ser alguma coisa, espere. Merda! Spider-Man pegou... Tem dois aqui, ó. Toma, meus jovens. Você sabe que justiceiros não podem invadir e fazer buscas ilegais. É, eu sei. Por isso eu trouxe um mandado. O que acha de fazer uma busca totalmente ilegal? Adorei a ideia. Qual o seu nome? Agente Davis. Me chama de Jeff. E o seu? Só tô brincando. Meu filho é seu fã. Então, esse mandado deixa arrombar portas? Só com muita papelada extra. Tá bom. Vou entrar de outro jeito. Um lugar acabado assim deve ter algum buraco na parede ou uma janela quebrada. Dá uma olhada. Eu iria sozinho, mas você sabe, não sou o Spider-Man. Aí, vamos lá, galera. Parece que eu tô num filme de terror. Olá? Algum pescador com raiva e um gancho na mão? Tá legal, cadê essa porta trancada? Jeff, tá aí? Tô me segurando muito pra não fazer piadinhas com o Tok Tok. Ainda bem, tá vendo um quadro de força ligado à porta? Tá, entendi. Se sobrecarregar isso, a porta deve abrir. Genial, mas eu não tenho nada com eletricidade suficiente. Tenta isso. Arma de choque, brilhante. Os capacitores dela são justamente o que eu preciso pra melhoria que pensei. Ah, eu consigo fazer o Spider Drone, que ele ajuda. Essa teia elétrica é demais. O cara das engenhocas. Me lembro, o meu filho começou a desmontar a TV com 5 anos. Agora, ele desbloqueia o celular dos amigos. Acho que ele pode me ensinar umas coisinhas. Pois certo. É. Nada ilegal à vista. Meio decepcionante, né? Por enquanto, vamos olhar de perto. Procurando por algo específico? Esse lugar já existe faz tempo. Costumava ser usado por contrabandistas. Saquei. Esses caras adoram uma sala secreta. Muito. Olha isso. Parece oco, né? Tem um painel oculto, igual aquele da porta. Os conduítes levam pra trás. Procure outro quadro de força. Vamos ver se as lentes da minha máscara captam os conduítes. Deu certo? Não. Não deve ser esse. Continua procurando.
tinha como abrir sozinho. Ei, eu duvido que encontraria sem você. Não tem porcaria nenhuma. Se existe uma sala secreta, pode ter mais. Notou alguma coisa no chão? Aham. Eles podem esconder as portas, mas não os arranhões. Vê se encontra outros. Vamos ver aqui, vá. Achei! Arranhão sem porta. Pelo menos eu não vi. Maravilha, tô indo. Não dá, o elevador tá quebrado. Aguenta aí, vou te puxar. Segundo andar, peças enferrujadas de máquinas e ratazanas barulhentas. Cuidado, a ponte já era. Deixa comigo. Vamos lá, eu quero ver. Boa, aguentou o tranco e tudo mais. Nem todo mundo só come rosquinha. Tá certo. Mais uma porta secreta. Vou tentar destravar. Me avisa se achar o quadro de força. É, tô indo. Achei um. Já era. Isso aí, conseguiu. Ei, olha isso aqui. Nada. Tô começando a achar que o Fisk fez isso só pra me irritar. Olha as paredes. Tinha armas aqui. Um painel aqui, ó. Eles não trouxeram pela porta da frente. Deve ter uma passagem em algum lugar. Olha a parede. Isso deve controlar o acesso a outra área. Os capangas do Fisk falaram de um cofre. Deve estar perto. Pode apostar. Parece um circuito duplo. Vê se encontra outro quadro de força. Achei. Pronto. Você estava certo, Jeff. Um alçapão. Maravilha. Será que pode me ajudar? Essa coisa é pesada. Um, dois, três. Eu acho que o Homem-Aranha conseguiria levantar isso sozinho, hein, Jeff? Devia ser um túnel de contrabandistas. E parece que ninguém limpa desde o Al Capone. Bloco de concreto no caminho. Não consigo passar. Deixa eu ver como é de cima. Tem espaço aqui pra tirar isso. Aguenta aí. O que foi isso? O metrô, acho. Vamos rápido. O lugar é instável. Tá, com certeza não foi o metrô. Não. Parecia uma explosão. E parece o som de demônios. O cofre! Rápido! Ei, vamos logo! Vamos lá, Jeff. Droga, os demônios já foram. Como eles chegaram antes? Deve ter uma porta dos fundos. Veja se consegue achar. Aqui é um arsenal e tanto. Ou era. Olha, eles arrombaram a porta pra entrar. Demônios. Fica aqui. Não mesmo. Só vamos vencer juntos. E com isso aqui. Estão indo. Vamos. Pega eles! Parados! Olha os caminhões! Estão todos por aqui! Se protege! Isso que eu tô falando! Tô tentando fazer a minha parte. Vou atirar! Se afasta! Se carregando! Tá com a bola toda agora, hein? O cara
das balas. Vou mobilizar ele. Até que você manda bem. Você não viu nada. Me afasta, vou mobilizar ele. Tô com você. Valeu, tava precisando. Sempre na hora certa. Tá na mira! Cuidado! Atirado! Só, eu também tenho amigos. Carregando! Vou mobilizar ele! Cuidado, Jeff. Não faça nenhuma loucura. A miranha. Fica esperto. Bora, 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 bora. Nossa. Ô, louco! Salvou nós, hein, Jeff? Ó o caminho! Eita, calma! O policial foi identificado como Jefferson Davis. Ele sofreu ferimentos leves e deve ficar totalmente recuperado. Ó, curiosa. Com licença, moça, você tem autorização? Mais que você. Depois da casa de leilões, o Clarim me botou na reportagem de rua. Ou seja, posso me dedicar a histórias reais como essa. E os demônios? Você sabe que quanto mais se aproxima, mais se torna um alvo, né? Se eu me aproximar, a nossa chance de detê-los aumenta. Nossa! Agente Davis, Mary Jane Watson, Clarim Diário. Sem comentários. Eu não te culpo.
Mas esses caras vão contar a história com ou sem você. E eles adoram uma polêmica. Qual é sua abordagem? Nenhuma. Eu só escuto. Tá bom. Vamos lá. Ela é boa. Essa Mary Jane, viu? Cara, tô morto. Hora de ir pra casa e dormir um pouco. O jogo nos ensinando a fazer uma viagem rápida. Pra quem tá acompanhando os vídeos até aqui, não se esqueça, se puder deixar um like, vai estar nos ajudando bastante. O cara dormiu no ombro do Miranha. Vamos ver se ele vai dormir. O nosso amigo Miranha. Eita, bate no microfone. Desculpa, galera. Qual é? E Peter, viu? Saneamento Empire, Ed falando. Eu preciso encontrar uns itens que foram levados acidentalmente de uma caçamba aqui no... Número da caçamba. Espera. Ah, 64476. É da linha 33, o caminhão já encerrou o turno. Se suas coisas não estão aí, já era. Espera, por favor, é importante. Você pode dizer onde o caminhão tá? Ai, deixa eu ver. Certo, ele deve estar na garagem municipal de Bowery and Grand. Beleza, valeu, Ed. Garagem municipal, Bowery and Grand. Sem problemas. Posso perder qualquer coisa, menos o meu pendrive aranha. Não deve ser tão difícil. Achar um pendrive minúsculo em 30 toneladas de lixo. São anos de pesquisa naquele pendrive. Tudo que eu fiz desde o ensino médio. Confucius Plaza. Eu meio que precisava da sabedoria dele agora. Óbvio, claro, Peter, que você não vai abrir. Ninguém pode roubar lixo. Deve ter outro jeito de entrar. Não é invasão de propriedade se eu só pegar o que era meu, né? Tá, sem pânico. Talvez ainda não tenham jogado o lixo fora. Nada. Beleza, hora de entrar em pânico. Saneamento Empire, Ed falando. Desculpa, mas existe alguma chance do caminhão não estar na garagem? Claro, eu acho. Deve estar em algum lugar a oeste de Chinatown. Ótimo, vou pra lá agora. Olha, é uma chance remota. Às vezes o pessoal para pegar uma pizza antes de sair. Sério? Vou ver as pizzarias. Sabe qual poderia ser? Uma daquelas de família. Do Jerry? Não, essa é no subúrbio. Tô falando do Jerry original. Ah, tá. Não. Eu acho que começava com L. Do Larry? Essa é na Zona Leste. Do Leo? Leo, pode ser essa. Cara, eu adoro a do Leo. Eu te compro uma pizza. Te devo uma. Sem problema. Tomara que encontre o que está procurando. Valeu, Ed. Deve ser algum desses caminhões. Não, aqui não tá. Tem que ter outro caminhão por aqui. Spider!
nem sinal das minhas coisas. E que cheiro horrível. Ed, você é minha única esperança. Não tá aí também, né? Tem certeza de que eles estavam por aqui? Bom, devem ter trocado de caminho devido ao comício do Osborne. Se fizeram a linha 35, já estão descarregando no incinerador. Incinerador? Perto da ponte de Manhattan. Melhor correr. Vamos, Peter Parker. Um incinerador. Espero que não seja tarde demais. Oh, tem alguém em apuros. Você tá bem? Oh, obrigado. Essa gangue anda aterrorizando o bairro todo nos últimos dias. Eles iam roubar lixo? Eu vou ficar de olho. Olha, se importa se eu procurar uns itens pessoais? Claro, pega tudo. Eu tenho que ir prestar queixa do incidente. Acho que é isso. Pronto. Esteja aqui, por favor. Isso. Ufa, parece que tá tudo aqui. O traje dele lê logo o pendrive, hein? Tomara que ainda funcione. Olha só, um protótipo antigo. É bem legal. Por que eu nunca terminei isso? Acho que eu consigo fazer funcionar. Bomba de teia. Ah, esse aqui eu preciso de ficha de desafio. Espera aí, eu acho que eu vou upar. É. Vamos dar uma upadinha na bomba de teia. Tem uma habilidade muito bom. Deixa eu ver aqui. Esse ah, esse é bom. Mas tem um aqui. É. Consegui. Dois pontos. Olha, é aquele cara que acha que é o Spider-Man. Oh, oh. Ataquem! Tô começando a achar que estamos em desvantagem! Não é justo! Não é justo! Você tá bom? Não foi isso! Toma. Tá bom, essa noite não tá saindo como planejado. Onde é que eu vou dormir? Eu posso tentar ir na MJ. Beleza, como eu posso pedir pra dormir no sofá da MJ? Vamos ver. Oi, MJ, é o Peter.
Será que eu podia passar a noite? Ah, isso tá muito formal. MJ, eu tava passando por aqui. Ai, essa é ridícula. Oi, MJ, já que voltamos a conversar, eu pensei que talvez... Ah, essa é patética. Por que eu tô complicando tanto? Somos só amigos, né? Todo mundo sempre dorme no sofá dos amigos. Não é esquisito nem nada. É só um sofá. O sofá da MJ. Ai, onde eu tô com a cabeça? Legal, mas eu sempre tenho a sensação de que tem alguma coisa estranha rolando ali. Recebi um alerta. Parece que a matéria da MJ foi publicada. Acho que eu vou ter que procurar outro lugar. Ela deve estar ocupada com o trabalho. E agora, meu jovem? O Harry podia estar aqui. Eu ficaria na casa dele. Alguém deixou uma mensagem, mas o número tá bloqueado. E aí, Spider? Há quanto tempo? Tá com saudade? Vem a esse endereço. Tenta me pegar. Oh, acho que conheço essa voz. Usei essas luvas de borracha na minha primeira luta com o Electro. Me deu a ideia de fazer um uniforme isolante, que acabou me salvando várias vezes. Ó, já tenho dois pontos, então dá pra pegar esse aqui, ó. Chegar com isso. Eles foram derrotados, graças a Deus. Antigamente, nada como um inimigo mascarado. Oi, Spider. Andei pensando muito em você. A Black Cat. Legal, né? Acho que é hora de reacender a chama. Black, a Felícia. Não me diga que ela tá procurando lugares pra roubar. Ela prometeu que ia largar essa vida. O Ei, que Miranha. Ela tava olhando? Tu é muito Será inocente. Será que tem algo diferente? Ela quer que eu encontre algo. Preciso olhar direito. Ali. Um dos gatos. Ela coloca extensores de alcance neles e capta os sinais de radiofrequência próximos. Vou avisar a Yuri. A Felícia é esperta demais para se colocar em risco assim. Deve estar desesperada por algum motivo. Melhor ficar de olho.
Ó, o traje negativo, hein? Deixa eu ver aqui. Oi, Yuri. Você ainda tem o traje e os equipamentos da Black Cat no depósito de evidências, né? Acho que sim. Por quê? Ela tá de volta? Talvez. Dá uma olhada e me avisa se tiver tudo lá. Pode deixar. Oi, May. Que tarde. O que foi? Pensei que a gente fosse se encontrar pra jantar. Ah, é mesmo. Desculpa, eu esqueci. Foi um dia difícil. O laboratório perdeu a bolsa. Ah, Peter, sinto muito. Além disso, eu fui despejado do meu apartamento. O quê? Você tem onde ficar hoje? Na verdade, não. Não tenho. Não queria pedir, mas será que tem lugar no abrigo? Claro. Pode usar o sofá do meu escritório. Obrigado, Ney. O Homem-Aranha é o herói mais lascado que tem, coitado, velho. Deixa eu resolver esse crime aqui logo, vai. Com 12 anos eu soubesse que uns caras mascarados tentariam me explodir com mísseis. Bom, na verdade eu ficaria bem animado. Coitado desse Homem-Aranha, viu? Só se ferra, velho. Não acredito que não dormi desde a captura do Fisk. Tenho que começar a me cuidar melhor. Vai lá em cima, hein? Por que tá aqui tão tarde? Então, não te interessa. Eu consegui o emprego. A recomendação da Meia... Espero que o sofá da Meia seja confortável. Vamos fuçar? Nossa, como eu era pateta. Olha o mini Peter. Bom, todo mundo tem uma fase esquisita. Eu gostava de cavalos. Todo mundo gosta em alguma época, né? Queria que a May tirasse algumas dessas coisas. Dá vergonha. Deixe frescura, Miranha. Saudades. É o tio Ben. Vamos lá. Deixar o Miranha descansar um pouquinho. Coitado, velho. Ah, eu não posso aceitar. Pode sim, e vai. Eu te devolvo
logo. Peça ajuda na próxima vez. Ah, você é tão parecido com o Ben. Deve engolir esse orgulho dos Parkers e aceitar que é humano, como todos nós. Martin? Eu gostaria de informar que estou indo. Só queria avisar que vou sair da cidade. Você se encarrega. Pode contar comigo. Quanto tempo ficará fora? Eu não sei direito. Tá tudo bem? É só um assunto pessoal que eu planejei há algum tempo. Mas, por favor, cuide bem daqui. Representa a minha melhor parte. Bom, então mãos à obra. Vamos lá. Ah, espero que o senhor Lee esteja bem. Tem certeza que não precisa desse dinheiro? Toda. Trabalhar aqui não deixa muito tempo para gastar dinheiro e tudo bem por mim. Certo, te amei. Alô? Oi, viu minha matéria? Eu vi. O Robbie deve estar bem feliz agora. É, meio que viralizou. Escuta só, o prefeito Osborne acabou de anunciar que vai condecorar o agente Davis hoje à tarde. Peraí, o comício do Osborne não é à tarde? Ah, entendi o que ele tá fazendo. Pois é. É, todos já sacaram. Mas mesmo assim, é uma coisa legal pro agente Davis e a família dele. Vou cobrir o evento. Quer vir comigo? Claro, vou sim. Te vejo lá. Certo. É, galera, vou fazer o seguinte, vou encerrar o vídeo por aqui. É, pra quem acompanha o vídeo, não se esqueça, se puder deixar um like no vídeo. E se ainda não for inscrito, se puder se inscrever, vai estar nos ajudando bastante, beleza? Sem mais enrolação, vou encerrar o vídeo por aqui. A gente continua no próximo episódio, beleza? Muito obrigado a todos pela presença. Valeu, falou, até mais. Eu fui!